Esse é um vídeo para te agradecer. Eu sei que você vê o meu esforço, essa rotina maluca de estudos em que eu acabo me metendo às vezes, muitas vezes. E nessa loucura que me consome tanta energia, eu acabo não te agradecendo por tudo que você merece. Sou grata por você ter segurado a barra nos almoços e jantares em que eu não estive presente, quando eu tinha que estudar e não podia nem parar para comer direito com você. Por mais difícil que seja para você, eu sei que você me apoia. Me apoia também nas refeições em que eu estava com aquela cara emburrada e acabada de tanto estudar coisas que mal entravam na minha cabeça. Sou grata até por aquela louça que eu tinha que ter lavado aquele dia, mas estava de saco tão cheio da vida que não conseguia. E você entendeu? Eu sei que não é fácil estar no seu lugar. Sei que dá uma agonia tremenda me ver me matando de estudar de um jeito que você nunca viu antes. Sei que dá uma sensação de impotência enorme me ver assim. Sei que você deve ter vontade de pegar tudo isso para você, de resolver por mim. Ainda mais você, que sempre fez tudo o que dava e o que não dava por mim. Não interessava o assunto, você sempre se virava, abria mão das suas coisas, dos seus sonhos, só para me ajudar. A gente dá um jeito, filha. Eu sei que às vezes é difícil me ver nessa luta com os estudos, porque não tem muito mais o que você possa fazer além de tudo o que você já faz. Eu sei que se você pudesse passar por isso no meu lugar, você provavelmente passaria. Porque é assim que você sempre faz comigo. Porque se tem alguém nessa vida que faria qualquer coisa por mim, esse alguém é você. E eu quero te agradecer por isso, por tudo isso. Eu sei também que você tem mais medo que eu fracasse do que eu mesmo. Não porque eu posso não estar na universidade no ano que vem, mas porque você não quer me ver sofrer, você tem medo que eu desacredite de mim. Mas eu também quero te lembrar de uma coisa que eu aprendi olhando pro seu jeito de viver. Uma coisa que eu vejo quando eu olho para você, algo que eu aprendi desde pequenininha com o seu exemplo. Você me ensinou a correr atrás dos meus sonhos. E quando eu estou esgotada, sem a menor força para continuar estudando coisas que eu simplesmente não entendo, quando meu cérebro derrete, meu corpo perde as forças de tanto tentar fazer uma matéria entrar na minha cabeça, quando eu sinto que sou uma burra, que vou fracassar, que sou incapaz e que nunca vou conseguir, nessas horas em que eu desmorono e penso em desistir, o seu exemplo é uma das coisas que mais me ajuda a levantar. É esse seu jeito de sempre dar o seu melhor por mim que me faz pensar. Tá bom, vai. Deixa eu tentar mais um pouco. Pensando bem, eu posso sim. Sei lá o que você vê de tão especial assim em mim. Mas eu aceito me esforçar um pouco mais e aceitar que algumas coisas são um saco de uns problemas gigantes que eu vou demorar um tempinho maior para resolver mesmo. Você me ensina que eu também posso dar o meu melhor e posso alcançar meus sonhos. Então saiba que, por mais que às vezes eu seja péssima em te demonstrar isso, eu te agradeço muito por tudo que você faz por mim e por tudo que você me ensina. Sem você, eu não conseguiria ir atrás dos meus sonhos. E saiba que é por você ter dado o seu melhor por mim a vida toda que eu aprendi a dar o melhor de mim aos meus sonhos. Eu te agradeço também por ser essa inspiração e fonte de tanta força que eu nem sabia que tinha. Só de ter aprendido isso com você, eu sei que já estou mais pronta para a vida. Mesmo que algumas coisas não aconteçam do jeitinho que eu imagino hoje. Mesmo que depois de todas essas privações, que Deus não me ouça, mas mesmo que aquela vaga não venha esse ano, eu sei que no final vai dar tudo certo. Porque o mais importante eu já aprendi com você e já estou fazendo certo. Eu estou seguindo o seu exemplo, você dá o seu melhor por mim e assim eu aprendi a dar o melhor de mim aos meus sonhos. E você pode sim ficar orgulhosa com tudo que eu já aprendi nos perrengues que você me viu passar até aqui. Porque se hoje eu sou uma pessoa com essa garra para correr atrás dos meus sonhos, foi porque você me ensinou a ser assim. E eu te garanto, você ainda vai sentir muito orgulho de mim. Queria agradecer a você, minha mãe, por me acompanhar nessa jornada de estudos infinita, parece que nunca mais vai acabar. Por compreender quando eu tô cansada, esgotada e mal tenho energia para conversar. E por saber que eu sou muito mais do que uma nota, do que uma realização nos estudos, do que uma aprovação. Você consegue enxergar a luma por trás da estudante e eu sou muito grata por isso. Muito obrigada.
obrigada por tudo que a senhora sempre fez por mim, sem medir esforços, por sempre me apoiar, por sempre ser minha melhor amiga. Te amo muito. Feliz Dia das Mães. Beijo. Oi, meu nome é Rainara e nesse Dia das Mães eu queria dizer obrigado, mãe, por me ensinar e acreditar que os meus estudos sempre são a minha prioridade e a sua também. Beijo e feliz Dia das Mães. Obrigada, mãe, por cada noção de carinho e preocupação, por me apoiar e acreditar em mim, por cada bronca, cada conselho, enfim, por tudo. Eu te amo muito. Oi, mãe, então eu queria te agradecer por todo o carinho, por todo o cuidado, por todo o incentivo, de sempre dizer que vai dar certo, por sempre me ajudar fazendo janta, fazendo almoço, por sempre me botar pra cima. Vai ser incrível, eu te amo muito. Meu agradecimento de hoje vai para minha mãe biológica, Nina Rosa, e a mãe que a vida me deu, Renilce Klinger, que foram as mulheres, que são as mulheres que eu mais aprecio na vida e que sempre estão aqui comigo e por mim. Amo muito vocês, muito, muito, muito obrigado. Obrigado, mãe, por sempre ter me motivado e me apoiado durante toda a minha jornada como vestibulando e por sempre ter acreditado em mim, mesmo quando eu não acreditei. Obrigada, dona Lúcia, por estar sempre ao meu lado, me dando todo o apoio em qualquer situação, principalmente nos estudos. Te amo muito. Beijo. Mãe, estou passando para desejar um feliz Dia das Mães. Muito obrigada por ser essa mãe tão especial, que me apoia em tudo, que está sempre aqui para me ajudar no que for preciso. Muito obrigada mesmo. Te amo. Beijão.